meus fracassos não ensinassem tanto, se minhas lágrimas não põem à prova, acho que o segredo de vencer na vida talvez é compreender sua dor de agora. Ninguém nasceu no topo da montanha, e a escalada sempre vai ser árdua. Só aquele que resiste o processo vai ter direito à vista mais fantástica. O melhor peixe é o que você pesca, a melhor caça é a que você caça. O alívio vale seu suor da testa, porque o que vem de graça é mais sem graça. Nem sempre o mais caro é o que presta, o vinho bom não valoriza a taça. Uai, seu app de vídeos curtos.